aí, galera, o Star Game tá começando. Já estamos no finalzinho do ano, dezembro tá aí, o Natal tá chegando. E é claro que no final do ano a gente tem os especiais de Star Game. Esse ano vai ter o especial de Natal e depois o especial do Ano Novo, com o nosso já tradicional julgamento dos melhores games do ano. Então, se vocês já quiserem mandar suas sugestões por e-mail, é uma boa, hein? Vocês mandem suas sugestões dizendo quais os jogos que vocês mais gostaram desse ano, um para cada console, e a gente vai fazer também o nosso julgamento aqui, a nossa escolha, e vai colocar tudo no programa especial do último dia do ano. 31 de dezembro é a data do Star Game Especial final de ano. Agora, no programa de hoje, a gente continua com a debilhação do Banjo, que é um jogaço, todo mundo sabe, o jogo pro Nintendo 64, Banjo-Kazooie, e além disso, temos várias dicas. A primeira de hoje é também pro Nintendo 64 e é pro WF Warzone. E nossa primeira dica é para Warzone WWF do N64. Número principal, selecione a opção BIOS. Segurando os botões L ou R, você poderá girar os lutadores. Mantenha os dois botões pressionados por 5 segundos. Após esse tempo, o lutador ficará tonto. Solte os botões que você está segurando para fazer o lutador voltar ao normal. Engraçadinha essa dica, né? Os rumores indicam que a Sony e a Toshiba estão trabalhando juntas no desenvolvimento do PlayStation 2. Existe a possibilidade do console estar pronto para lançamento no final de 99. O novo PlayStation deve vir com um processador muito poderoso, ainda mais veloz do que o do Dreamcast, e possível compatibilidade com o DVD. Até o próximo Game News! Se liguem agora nessa dica para o Saturn. O game é o Robótica. Para ativar o modo de trapaça, Cheat Mode, faça o seguinte, inicie um novo jogo. Durante o jogo, segure L e R no controle 1. Mantenha os botões pressionados no controle 1 e aperte no controle 2 A para recarregar o seu escudo, B para recarregar a barra de habilidades especiais, C para aumentar o poder da sua arma, X para pular de nível, Y para ganhar o principal item do nível em que você está, e com Z você dá uma olhada no mapa completo. Com todas essas dicas, não tem como perder no Robótica. É um prazer ver que alguns designers de videogame ainda conseguem aparecer com ideias criativas em meio ao marasmo dos atuais jogos de aventura em 3D. Uma antiga estação espacial ressurge após 1000 anos de desaparecimento, e um robô chamado Evil é mandado para investigá-lo. Na chegada, ocorre um acidente e o corpo de Evil é destruído. Olha a nave aí, se espatifando. O corpo do robô é destruído, mas seu chip mestre sobrevive. É o Space Station Silicon Valley pro Nintendo 64. Com o chip mestre do robô Evil, você pode controlar qualquer um dos animais robô que infestam a estação e assim resolver os quebra-cabeças que estão entre você e as próximas fases. Cada animal tem as suas próprias características e funções, e cabe a você descobrir a melhor forma de utilizá-lo. Com essa jogabilidade inovadora, o Space Station Silicon Valley surge como uma bela surpresa. Aí, por exemplo, o cachorrinho tem que mandar as ovelhas para dentro do cercado. O jogo tem gráficos poligonais estilizados e interessantes, mas a parte de efeitos sonoros não é muito atraente. De qualquer maneira, se você está cansado dos repetitivos temas dos games de plataforma 3D que inundam o mercado, dê uma chance a esse jogo. Você pode se surpreender. Agora a dica é pro War Games Defcon 1, pro PlayStation. O War Games Defcon 1 vai ganhar uma dica especial. É para habilitar todas as missões no WOPR, no modo para um jogador.
Primeiro, certifique-se que dois controles estejam encaixados. No menu principal, entre em Options e mude a opção Choose Game Type para WOPR Co-op. Agora, entre em Select Mission. Coloque o cursor na segunda missão e aperte o botão X. O password é o seguinte: círculo, X, círculo, círculo, X, círculo, X, X, círculo. É como se no jogo da velha, a terceira linha estivesse tomada de círculos. Volte para o menu principal do jogo. Entre em Options novamente e mude a opção Choose Game Type para WOPR. Em seguida, entre em Select Mission e agora você poderá escolher todas as missões. Galera, realizei meu maior sonho aqui no programa, quero voar! Esse aqui é o Heart of Darkness pro PlayStation, o lançamento de hoje. Essa parte aqui se passa dentro do sonho de uma criança, mas eu que tô sonhando! Tô me sentindo o próprio super-homem! Impressiona em Heart of Darkness, logo de cara, é o tratamento visual. A abertura é enorme, com gráficos belíssimos de alta resolução. E você entra na viagem de um garotinho por um mundo misterioso, infestado de perigos que surgem do nada na sua frente e te mandam, num piscar de olhos, dessa para melhor. Mas não se preocupe, você ressuscita quantas vezes quiser, pois o game segue a linha de antigos clássicos como Out of This World e Flashback. É essencialmente um side-scrolling 2D, apesar dos cenários cheios de atmosfera e profundidade. As animações dos personagens são muito suaves, deixando o menino com um look de desenho animado. E as sequências de full motion video ajudam a aumentar o suspense em alguns momentos. É bem fácil perder a paciência em Heart of Darkness, já que algumas situações são difíceis de resolver. Nessas horas, dá vontade de largar o controle e partir para um bom game de luta. Mas é só insistir e você consegue chegar são e salvo ao fim da aventura, pois o game, no geral, não é muito complicado. Um bom desafio para um fim de semana. Depois de fazer muito sucesso nos arcades, o House of the Dead chega aos PCs numa conversão muito boa. Nós o conhecemos durante a E3. E se você quer experimentar um pouco da emoção de varrer os zumbis da sua a bala, basta dar uma olhadinha na versão demo do jogo, que traz 2 minutos de ação ininterrupta. Usar o mouse como arma é bastante simples. E o segundo jogador pode ficar no teclado ou no joystick. This is terrible. Os gráficos ficaram muito bons e melhores ainda com um acelerador 3D. Como você não tem que se preocupar com a movimentação do personagem, tudo o que tem a fazer é mirar e mandar chumbo, sem esquecer de recarregar. A parte sonora do jogo é muito boa e aumenta o ritmo da ação e o envolvimento na história, que segue a velha linha. Meu rápido, os zumbis estão matando todo mundo! Definitivamente, um game que merece atenção. It's you! É a quinta parte de Banjo-Kazooie! É hora de debulhar! Entre na porta de 450 notas, caia na água e nade até a passagem no fundo. Na próxima área, esqueça a piranha e nade até a outra passagem no fundo. Siga até o final, suba para a superfície e vá pulando de plataforma em plataforma, usando o voo, até chegar na última.
lá, ative o quadro para abrir uma passagem na mansão mal-assombrada para a fase Mad Monster Mansion. Entre na passagem depois do quadro da Gobbins Valley e, em seguida, entre na mansão para chegar a Mad Monster Mansion. O Dingo Verde está logo no início. Suba no telhado pelos canos e no topo você encontrará o passarinho. No topo do telhado, use Shock Jump para cair dentro da chaminé. Você cai numa sala onde se encontra um fantasma verde. Suba na mesa por trás dele e pegue o Jigsaw que está dentro dele. Estão vendo o fantasma? Agora, perto da varanda da casa, existe um porão. Use o Big Buster para quebrar a porta. Lá embaixo, detone o inimigo usando o movimento Big Wings. Em seguida, use a ombrada para quebrar os barris. Dentro de um deles, você acha o segundo Jigsaw. Continue quebrando os barris e você encontra também o Dindo Rosa. Agora use a bicada no portão com cadeado para abri-lo. Em seguida, entre no cemitério. Coloque ovos em todos os vasos espalhados pelo cemitério. Agora suba no telhado da casa que está no cemitério. Siga até a torre onde tem três relógios. Na parte de trás da torre, você encontrará uma passagem. Use o Shock Jump para chegar ao topo do mastro e pegar o Jigsaw. Olha o Dingo Azul aí. É só usar o Shock Jump. Agora ative o piso que abre temporariamente a porta da casa no cemitério com o Big Buster. Pegue as Running Shoes que estão do lado desse piso e siga rapidamente até a porta aberta da casa no cemitério, pois ela só fica aberta por alguns segundos. Lá dentro, detone os inimigos verdes usando o Big Wings. Suba no órgão para encontrar a mão chamada Mod's Hand. Agora acompanhe a música que Mod's Hand vai tocar, repetindo a sequência usando o Big Buster. Se conseguir, um Jigsaw aparecerá. Use o Talon Drop e pegue o Jigsaw no topo do órgão. É bem fácil pegar esse Jigsaw, é só seguir a sequência direitinho. Ainda dentro da casa que está no cemitério, use o Flying Disc que está escondido em uma plataforma no alto para voar até o topo. Lá, você encontra um piso com a cara da Gruntilda. Use o Big Buster nele e um Jigsaw aparecerá no lar da Gruntilda, no olho da estátua. Entre na cabana cheia de buracos, quebrando a porta com uma ombrada. Lá dentro, suba no copo e deslize-o, dentro do limite de tempo, pelas letras para formar as palavras Banjo-Kazooie. Não encoste nos pisos vermelhos para não perder energia. E cuidado com o fantasma roxo que fica rondando pela sala. Se você conseguir formar a palavra, ganhe um Jigsaw. Caia no poço e nade até o fundo do balde para pegar mais um Jigsaw, o sétimo. Agora vá até a casa do Mambo. Transforme-se em abóbora. Você precisa ter 20 moedas do Mambo. Na entrada do cemitério, no lado esquerdo, entre no buraco pequeno que está no muro. Depois suba a rampa e em seguida o telhado, dê a volta, entre na janela do outro lado e lá dentro entre na privada. Siga pelo túnel até chegar ao esgoto e pegue o Jigsaw. Para pegar o nono, é só cair pelo buraco na calha. Entre no labirinto, mate os fantasmas com a Pico Wings e pegue o Dindo Laranja. Consequentemente, você ganha o Jigsaw 10. Agora saia do mundo, use a bicada para destruir o portão. Volte para Mad Monster Mansion,
transforme-se em abóbora, saia do mundo e siga pela passagem que você abriu destruindo o portão. Entre na abertura na porta, no final. Você encontrará um mambo. Volte ao normal, detone o fantasma com a Bico Wings e dê um Big Buster no caixão. Agora dê um Big Buster no piso para elevar o nível da água. Agora, para pegar, o Jigsaw que está no olho da estátua do Bonitinho. Flying Disc. Agora é só pousar. Siga até o local onde a água subiu, quebre o caixote com o logo da Rare usando o Big Buster. Vá até a passagem no alto dessa área e no lado direito do corredor, use uma picada na grade. Entre e ative o quadro para abrir a fase Rusty Bucket Bay. Você entra nela nadando. E semana que vem, a última parte dessa super debulhação. Hoje a minha convidada aqui no Stargame é a Ana Furtado, que eu tenho certeza de que vocês já conhecem. Acho que principalmente pelo papel que ela fez na Caça Talentos. Ela estava até me contando antes que ela ficou marcada por esse papel, o papel da Drica, que era muito engraçada. Então por causa disso também eu trouxe para depois do papo o Mario Kart. A gente vai jogar o Mario Kart, que é um jogo muito divertido e é um jogo legal para quem não está acostumado a jogar videogame, Ana. Então eu acho que você vai se amarrar. Durante muitos anos eu permaneci modelo manequim, viajei durante muito tempo para fora do país, mais ou menos uns 3 anos atrás, surgiu a oportunidade de eu fazer o teste para abertura da novela Explode Coração, espero que todos vocês se lembrem, é uma abertura a qual eu dançava toda vestida de vermelho e dançava uma música flamenca. Logo em seguida, nessa abertura da novela, eu fui convidada para fazer o programa aos domingos do Game Show Ponto a Ponto, junto com o Márcio Garcia e a Daniele Vinitz. E logo em seguida fui convidada para fazer Caça Talentos, né, que é um programa que a Angélica comandava todos os dias de manhã. E eu fazia o personagem Drica, que era uma comédia, era um absurdo, era sensacional. Passei dias com clubbers, né, com pessoas desse mundo, né, desse ambiente. Eu participei de muitas festas, fui a muitas boates, enfim. Tentei absorver o máximo possível de todas as informações que eles pudessem me dar, né? E a partir daí eu construí personalidade, eu construí e dei a vida à Deinha, né, de Pecado Capital, seu comportamento, a sua visão de vida, né, de mundo. São pessoas super normais. Estudam, trabalham, enfim, têm objetivos, expectativas de vida. Só são diferentes no modo de se vestir, que realmente são muito extravagantes, gostam de se vestir esdrúxulamente, né? Muito brilho, muito piercing, muita tatuagem. Eles gostam mesmo de chegar e fazer um grande impacto. Ela fazia de tudo para agradar a Silvana, e todas as ordens que a Silvana dava para a Drica tentava cumprir. De todas as formas mais absurdas possíveis, ela tentava, ela se esforçava, mas ela sempre fazia uma atrapalhada, e aí que ficava a coisa mais engraçada e mais gostosa da história, né? Que as crianças se identificavam muito com a Drica, porque a Drica era uma palhaça acima de tudo, né? Eu sou a filha mais nova, né? Eu tenho uma irmã de 27 anos e um irmão de 29 anos de idade. Então a gente sempre gostou muito de game, de brincadeiras, enfim. Então o nosso pai nos presenteou com telejogo, se eu não me engano é telejogo, era o jogo anterior ao Atari. Então era bom, a gente achava que era moderno na época, né? Mas hoje em dia é a coisa mais absurda. Mas se tivesse acabado. Ah, você não peguei. Ih, me passou! Não! Como é que eu solto? Vai apertando o gatilhozinho lá embaixo. Não, você tá atrás de mim? Vai tochando o dedo no acelerador! Então, não tem essa. Um vai ficar em primeiro, outro vai ficar em segundo.
Vai dar trabalho. Meus atos. Vai, Bobona. Ai, meu Deus, estou passando pelo caminho aqui. Eu mesmo deixei no caminho. Ah, explodi! Agora ela tá chegando, é melhor eu acabar logo com a festa aqui. Ih, caramba, deixa ele muito atolado. First! Jura que acabou? Olha lá. Você jura que você me venceu? Ganhei. Como é que você ousa me vencer? Olha... Você deveria ser cavalheiro e deixar uma senhorita como eu ganhar o jogo. Eu tô participando do seu programa. Eu sou um cavalheiro, você mas... tem que ser mais educado que o você. No amor e na guerra, vale tudo. Aguardo. Obrigadão pela participação. Obrigada. Um beijo pra galera aí. Um beijo muito grande. É tudo brincadeirinha aqui. Eu sou um zero à esquerda no joystick, mas... Se você me der um joguinho, se você me desse tudo aqui, eu prometo que eu vou treinar para um novo desafio, com o maior prazer. Muito obrigada. Tá um beijo muito grande para vocês. Tchau. Tchau, galera. E quando chegar minha vez, no próximo programa, olha aí o Marcos Vitor passando dos limites comigo e dentro do Fighting Force. Cara, tá batendo você, eu não vou deixar. Eu tô passeando aqui. Pega essa arma no chão ali. Game over, galera, fim de papo. E eu queria mandar um abraço especial pro Otávio Caetano, que é de São Paulo, capital. Ele mandou uma carta muito simpática com os 10 mandamentos para o bom game maníaco. E também uma sugestão: o programa passar a ter 2 horas. Otávio, por enquanto não vai dar não. Muito obrigado pela sua carta. Mandem as suas cartas para CEP 22442970 e para a caixa postal 33277. Esse é o nosso endereço para correspondência. stargame@painet.com.br é o nosso e-mail. Continuem mandando sugestões, já pensando no programa especial de final de ano, hein? É, ele tá chegando. Digam quais foram os jogos que vocês mais gostaram nesse ano e a gente vai fazer uma seleção especial pro programa do dia 31 de dezembro. Agora tem que sair rapidinho porque eu vou participar de uma corrida de motos. Acessório! Que isso? Violência? Não usa isso? Bom, tudo certo. Preparado? Vamos nessa, agora, com o pé, vamos com o pé, garoto! Música.